Depois de 2 anos que minha mãe tinha falecido, eu conheci meu primeiro marido, né? Foi 25 anos de um verdadeiro inferno. Ele bebia, ele usava drogas, ele me traía. Não tinha sossego para comer, para dormir, para trabalhar, para nada, sabe? Neste tempo de lutas, Antônia conhece Jesus. Porém, anos depois, o marido dela sofre com uma grave enfermidade e vai parar no hospital. Aí Jesus falou assim para mim, ele não vai voltar mais. Quando ele acabou de tomar o soro, que ela deu a medicação para ele, aí ele faleceu ali, naquela hora. Paralelamente, a vida de Danilo, que viria a ser o marido de Antônia, também está destruída. Eu estava no mundo do vício da bebida. Quanto mais bebia, mais queria. Eu cheguei a ver meu irmão todo sujo, deitado num banco da praça. Fui morar na casa da minha irmã. A minha mãe pediu, implorou pro meu cunhado. E ele falou para minha mãe, falou, ele pode ficar, mas só que fim de semana ele tem que ir para a igreja com nós. Naquela situação que eu me encontrava, porque eu não tinha mais lugar para ficar, eu peguei e falei, eu vou. Num domingo, o pastor está lá pregando, terminou a pregação, ele começou a fazer o apelo. Quem queria aceitar Jesus? Eu peguei a blusa com raiva, joguei no colo do meu cunhado e falei, eu vou. Levantei de uma vez e fui. Aquele ato de fé abre as portas para a recuperação de Danilo. Na segunda-feira de manhã, nós fomos na casa de recuperação. Aí Deus me libertou. Ele se entregou para Jesus realmente. Eu saí da casa de recuperação, fui morar na casa da minha irmã. Aí lá eu comecei a ir na Igreja da Graça que tem lá. Depois de um passado sofrido, finalmente eles se encontram e o Senhor escreve uma nova história para Antônia e Danilo. Fui colocado como obreiro. Aí foi ali onde nós se encontramos, né? As irmãs perguntavam, e aí, irmã, você não pensa em casar novamente? Eu falei, ai, sei lá, eu tenho até receio, porque eu sofri tanto no meu primeiro casamento, né? Aí um dia eu vi meu esposo, ele era obreiro. Eu me interessei por ele, assim, sabe? Eu pensei em colocar ele diante de Deus, para ver se era de Deus mesmo. Eu via ela tudo como membro. Um dia, eu peguei e falei para minha irmã, falei, eu gosto de uma pessoa. No dia seguinte, ele já estava sabendo, que ela chegou e falou para ele que eu gostava dele. Eu cheguei, sentei do lado dela, começamos a conversar. Nós sentamos e conversamos com o pastor. Ele falou, tudo bem, então vocês vão orar durante um mês. Aí depois ele falou, não, tá tudo bem, tudo certo, pode começar a namorar. Foi preparando tudo até o dia do nosso casamento. Nós ficamos noivo na vigília de final de ano. Quando foi em julho de 2005, a gente se casou. Ela é um presente que Deus enviou para nossa família. E hoje eu sei como é que é ter um marido que serve a Deus, que te respeita, que trata bem, entendeu? Que vai para a igreja com você, que faz a obra junto. Eu não tenho nem palavras para agradecer o que Deus fez na minha vida e na vida da minha família. A nossa comunhão, né, entre nós e Deus é muito forte. Eu sempre pedi para Deus uma esposa e que falasse a minha língua. Hoje eu sou obreira, ela é obreira. Hoje eu quero viver e ganhar muitas almas para o reino de Deus. Eu sou patrocinadora do programa do Show da Fé, em nome de Jesus. Através do patrocinador, a gente ajuda o missionário a ganhar milhares de vidas lá fora. E hoje eles são um para dar exemplo para muitos. Servimos todos juntos, com a graça de Deus. Eu sou muito, muito grata a esse Deus, tremendo e maravilhoso. Deus é maravilhoso, maravilhoso.